Eu sou a professora Adriana e vou lecionar produção de texto para o sexto ano do Colégio Emaús. Lembrem-se, turma, de seguir todas as orientações. Bom, eu gostaria de falar, Pietra, que eu não esqueci o seu nome nem de você, ok? Na nossa última videoaula, eu fiquei de lembrar o seu nome e agora eu lembrei, eu não esqueci. Ah, mas eu nunca esqueci do seu rosto, da sua pessoa. Porque às vezes a gente tem tantos, os professores têm tantos alunos que sempre esquece o nome de um ou de outro, ok? Mas nunca da pessoa. Então, hoje nós vamos falar sobre blog. Nós falamos já sobre relato pessoal, sobre o diário e hoje o livro traz para nós aí o blog. Bom, vamos relembrar um pouco sobre o relato. O que que é? Qual gênero é? E como se faz um relato? Um relato, ele pode ser sobre qualquer assunto que você queira relatar, que você queira narrar, que você queira contar através da escrita para alguém. Lógico que pode ser através da fala, com certeza. Mas como nós estamos em produção de texto, é lógico que eu vou falar sempre, a maioria das vezes, da escrita. Então, o relato, ele é um texto que você pode usar um pouco aí da linguagem mais informal, da oralidade, não é verdade? Porque você vai contar o que aconteceu com você naquele dia, naquela viagem, naquele passeio, naquele aniversário. E às vezes pode sim ter uma linguagem um pouco mais informal. É, tem que ser detalhado, tem que ser descritivo. O que é descritivo? Você vai descrever algo que aconteceu, não é verdade? Se você vai relatar alguma coisa, você vai descrever sobre algo. Então, às vezes você vai descrever, vamos supor, ah, eu fui num parque, amei ir naquele parque. Então, eu fui naquele brinquedo. O que que tem aquele brinquedo? Como é aquele brinquedo? Como foi a brincadeira? Entende? Então, toda vez que eu faço um relato, geralmente eu descrevo alguma coisa, eu detalho alguma coisa, tá? Então, eu posso fazer um relato do meu dia, de uma viagem, de uma festa, sobre qualquer assunto que eu queira. O diário é um texto mais pessoal, né? Isso geralmente é um livrinho onde você coloca ali o que acontece com você no dia, ou na semana passada, ou naquele mês. Geralmente ele é datado, né? Você começa a escrever no dia. Muitas vezes as pessoas escrevem querido diário, coloca a data e começa a contar, relatar. Também algum fato é muito parecido com relato, porque você vai também ali relatar o que aconteceu. Pode ser fictício ou não. O que é fictício? É algo que às vezes não tem acontecido, é só apenas da sua imaginação. Ou algo verdadeiro que aconteceu, que está acontecendo naquele momento em que você está escrevendo. Vimos o diário de Anne Frank, não é isso? E vimos o relato das irmãs Klink. Então, no diário de Anne Frank, por que que ele se tornou público, acessível, sendo que o diário é algo pessoal, é uma escrita que nós fazemos para nós mesmos? Por que que nós vimos? Porque ela relatou numa época em que estava havendo uma guerra e que ela ficou confinada num sótão, num porão, durante 2 anos, e ela foi contando sobre aquilo que estava acontecendo, os horrores da guerra daquela época. E quando acabou, o seu pai, o único sobrevivente da família, resolveu publicá-lo. E ele ficou muito famoso e foi lido em vários países, em vários países. Por quê? Porque contava ali o que chamava atenção sobre a guerra. Ele falava sobre a guerra, o diário dela. Então, por isso que ele ficou conhecido, por isso que ele se tornou público. Mas geralmente o diário é algo pessoal, ok? É, se você tem a intenção de fazer um diário publicado futuramente, vamos dizer daqui uns 20 anos, escrever algo que está acontecendo agora muito importante e eu quero publicá-lo daqui a 20 anos, eu posso fazer isso? Pode, claro que você pode fazer isso, você tem o direito, a escrita é sua, o texto é seu. Mas geralmente é como eu falei, diário é pessoal, tá? Nada impede que seja publicado e que seja muito vendido, depende do que você vai contar ali. Bom, e nós temos agora o blog. O blog, ele é um texto voltado para internet, não é verdade? Vocês que gostam e estão nessa idade, eu acredito que a maioria ou todos gostem de fazer o quê? Acessar a internet, às vezes ver uma notícia,
conversar talvez no Facebook ou talvez no WhatsApp, no Instagram, né? Eu também tenho o quê? Eu também não, né? Tenho o quê também? Um blog. É um texto diferenciado um pouco dos outros textos também. E ele serve também para divulgações. Às vezes, por exemplo, eu sou. Suponhamos que eu faça bolos. Ah, eu vendo bolos, eu faço bolo de aniversário. Então, vou fazer um blog ali contando minha experiência sobre os bolos que eu faço e divulgando meu trabalho. Eu posso fazer isso no Instagram? Posso fazer isso também através de um blog. Eu posso ter um blog para ter o quê? Seguidores, para vender mais o meu produto. Então, um blog também é um tipo de texto na internet, em que pode ser um texto que comercial, ao qual eu vou vender o meu produto, divulgar o meu produto, ok? Então, no livro de vocês, ele diz: blog, além do relato pessoal e do diário, que nós fizemos uma pequena revisão, há outro gênero textual em que o autor trata de fatos do cotidiano ou faz o relato do seu dia a dia. Lembra que eu falei com vocês que o blog também pode ser o quê? Um relato, assim como o diário, não é? O post ou postagem de blog, criado com a função de ser uma espécie de diário virtual, o blog hoje vem sendo utilizado de formas variadas, com diferentes objetivos e por públicos de diversos tipos. Por exemplo, turma, vamos supor, eu fiz uma viagem para outro país. E lá eu encontrei um prato típico desse país, ou até mesmo de uma cidade, de um outro estado. Diferente daqui, do que nós estamos acostumados, dos pratos tradicionais de Minas Gerais, de Belo Horizonte. Então, o que que eu fiz? Eu tirei a foto ali do prato, joguei no meu blog e comentei sobre aquele prato. Isso aí é o quê? Um post, um blog. Eu jogo na internet e coloco lá, descrevo o prato, de qual lugar, tem qual lugar que é típico esse prato. Então eu vou falar, viajei para tal lugar, provei de alguns pratos, esse me chamou atenção por causa disso, disso, é encontrado em tal lugar, é muito famoso nesse lugar, aqui não tem, no nosso país, entende? Então o blog também pode ser isso. Eu posso postar ali algo que eu viajei e que eu gostei. Também posso fazer, como eu disse no início, uma propaganda de um trabalho meu, tá bom? Um blog pode ser público ou privado, isto é, aberto ao público da internet em geral ou a um grupo restrito de pessoas. Então, vai depender de cada um. Tem pessoas que não se importam, né, de todas as pessoas acessarem e ver o que está escrito, mas alguns preferem o quê? A privacidade. Pode também ser individual ou comunitário, ou seja, de autoria de apenas uma pessoa ou de um conjunto de pessoas. Exemplo, vocês da turma, né? Vocês, meus alunos, podem criar um blog da sala. Então, seria o quê? Aí seria um conjunto. Ou cada um pode fazer individual um blog sobre, falando também, relatando da escola, mas individual e não a turma. Por exemplo, a turma do sexto ano cria um blog. Ou, individualmente, a Pietra, por exemplo, vai lá e cria um blog dela. Entende? Ou qualquer outra pessoa da sala, todos vocês. Bom, nos blogs que funcionam como diários virtuais, o autor trata principalmente de fatos da sua vida, né? Então, diário, olha, a palavra diário vai trazer o quê? Fatos da vida da pessoa, tá? Em outros, o autor ou autores difunde pontos de vida sobre assuntos específicos, sobre variedades ou assuntos mais gerais. Vamos supor que vocês criem um blog da sala. Então, vocês vão falar da escola ali naquele blog. Então, vocês vão falar de tudo o que acontece na escola, por exemplo. Não é verdade? Então, vocês vão fazer o quê? Vários assuntos, e não somente assuntos específicos, assuntos gerais. São comuns atualmente blogs ligados à profissão de quem os administra: médicos, jornalistas, professores, alguns realmente têm. Eles podem conter dicas, conselhos, histórias, ensinamentos, piadas, reflexões. Por exemplo, nos blogs do médico, eles escrevem sobre uma doença e fala a respeito daquilo, sobre um remédio e fala a respeito daquilo, não é verdade?
Professores, pode deixar o quê? Dicas para estudar, alguns conceitos da matéria ao qual ele leciona, ok? Então vamos ver os vlogs. O nome vlog tem origem na junção dos termos vídeo e blog e corresponde a um diário virtual gravado em vídeo produzido por um vlogger ou vlogueiro, nome dado à pessoa que faz vlogs. Então a diferença, se é que existe, é porque é gravado, produzido. Com a popularização de plataformas de armazenamento e publicação de vídeos online, multiplicou-se o número de pessoas que produzem conteúdos em vídeo, em formatos variados, jornais, resenhas, debates, entrevistas. Os vlogs, especificamente, tendem a ter um formato mais livre, no qual o vlogger leva a câmera na mão, filmando a si mesmo em meio às ações que realiza ao longo de um ou mais dias da sua rotina. Então, a diferença, como eu disse, se é que existe um, é que você vai fazendo aquilo gravando, você mesmo falando a respeito de algo e você vai jogar lá no seu blog, no seu post, ok? Você já produziu algum blog ou acompanha algum blogueiro da internet? Bom, se você já produziu, fala para mim. Se você acompanha também, gostaria de saber. Que tal produzir um blog para o blog da classe? Aqui nós não vamos trabalhar com isso agora, ok? Aqui no livro de vocês eu peguei um exemplo, tá vendo? Ó, de fotos, de blogs, tá vendo? Aqui tem vários tipos de educação, saúde, direitos, participação, aqui, ó, diários de um adolescente, de um adolescente estranha, tá vendo? Ó, diário de uma adolescente estranha. Então, aqui eu peguei várias fotos que estão no livro de vocês, tá? E joguei como exemplo que nós, ou vocês, podem fazer o blog. Vocês podem colocar fotos do assunto que vocês vão relatar, tá bom? Eu tenho aqui, coloquei aqui, ó, reformando o meu quarto. Então, aqui, o que a pessoa fez? Ela fez um blog falando sobre a reforma do seu quarto. Olha que interessante. Oi, gente, tudo bem? Finalmente, uma parte da minha vida vai começar a andar para frente. Essa parte é o sonho de ter meu cantinho, vulgo meu quarto. Já falei sobre esse objetivo no Twitter esses dias e está na minha lista de 101 coisas em 1001 dias. Bora colocar em prática, né? Eu não sou filha única, eu não sou filha única. Três irmãos moram comigo. Então, ter um quarto só para mim é muito luxo nessa vida. Aí ela é tipo numa risada, né? Haha. Agora que meu tio casou e deixou o quarto dele, tomei o espaço e vamos ter que fazer muita reforma. Então, aqui, a pessoa que está divulgando algo lá no blog, o que ela coloca? Ela está colocando que ela mora numa casa cheia de irmãos e ela não havia ainda, né, não tinha ainda um quarto só para ela e ela conseguiu esse espaço. Então, ela comenta nesse blog sobre a reforma do quarto dela. Reparem que a fala é totalmente oral, porque ela usa esse haha aqui, ela usa algumas palavras mais informais, como pra, né? Aqui ela fala também, já colocou no Twitter, aqui ó, bora, tá vendo? Ó, bora também, né? Que é a expressão de se embora, colocar bora, né? Vamos embora, né? Como a professora de vocês gosta muito de falar, né? Então, ela usou o quê? Um palavreado mais do dia a dia, mais espontâneo, tá vendo? Para escrever a reforma do quarto dela nesse blog, tá? Então, vocês podem fazer isso quando estiver escrevendo um blog? Claro que podem, ok? Você pode usar uma linguagem mais descontraída. O tanto diário, quanto relato, quanto blog, ele pode ter, sim, uma linguagem mais na forma oral, mais descontraída. Isso não quer dizer que vocês tenham que usar somente essa fala, gírias o tempo todo. Não. Lógico que vocês têm que se policiar ao escrever, sim. Mas quando você escreve algo que você relata, algo pessoal, algo mais assim que vai estar para um determinado público a ser lido, ou seja, você não vai publicar nada em revista científica, não é verdade? Não é uma dissertação ali para a professora corrigir. É um texto mais descontraído, que você vai relatar alguma coisa,
Você pode, às vezes, sim, fazer o uso dessa linguagem. Assim como ela fez aqui, com esse haha, com esse bora, com esse né, com esse pra, ok? Pode sim, não está errado. Porque geralmente nós usamos isso mais na linguagem o quê? Falada. Lembra que eu sempre falei com vocês que na escrita tem que ser formal? É diferente a fala da escrita? E nós estamos vendo muito, muito isso nas atividades que eu estou deixando para vocês, nas interpretações de texto. Sempre tem. Essa linguagem formal, essa linguagem informal, existe variedade? Sempre tem. Por quê? Porque todas as interpretações de texto vai ter um tipo de texto. E vocês têm que ficar atentos qual texto é esse, se é mais formal, mais informal. E geralmente, turma, os mais formais são textos científicos, são dissertações, ok? Porque esses não podem de maneira alguma ter ali uma linguagem subjetiva e nem informal. Agora, diários, a carta, dependendo para quem você escreve, o blog, porque você está escrevendo algo na internet, na sua página, bilhetes, todas esses gêneros. Vai poder sim fazer o uso de uma linguagem mais espontânea, ok? Mas, igual eu falei com vocês, quando for destinado esse tipo para esse tipo de postagem para determinadas pessoas, quando não puder, eu sempre vou falar com vocês: olha, cuidado com a linguagem, aqui não pode ser informal, bom? Bom, eu vou deixar a atividade para vocês sobre interpretação de textos de blogs, tá? Que estão nas páginas 74, 75 e 76. Não vou deixar por enquanto e hoje produção de texto, ok? Na próxima, sim. Então, turma, eu termino por aqui e lembrem-se, juntos um caminho certo.